Hora de pegar a estrada. Vire à esquerda. Siga em frente. Siga em frente. Siga em frente. Rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Siga em frente. Siga em frente.
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Siga em frente. Siga em frente.
Siga em frente. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. Siga em frente.
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda.
Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Na rotatória, pegue a terceira saída. Saia agora. Recalculando. Saia agora. Siga em frente. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Calculando uma nova rota. Continue à direita e depois vire à direita. Siga em frente e depois vire à direita. Vire à direita. Vire à direita e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Finalmente chegamos.